Fala pessoal, beleza? Eu sou o Gilson aqui da Mão Alto Couro e sempre que eu tenho alguma dificuldade aqui para fazer uma retirada de volante, de manopla, alguma parte dos bancos, eu vou sempre estar fazendo um vídeo para vocês aí, beleza? Explicando certinho como é que eu fiz para retirar e sempre que possível eu vou mostrar detalhadamente como é que faz para retirar o volante, o airbag do volante, manopla do câmbio automático. Os bancos em couro. Esse aqui eu tô aqui com 1,30. Eu tive um pouco de dificuldade para desmontar, mas agora eu já percebi aqui que ela é bem simples. Essa parte aqui, cromadinha aqui de baixo, você vem com uma espátulazinha, coloca aqui, força ela para baixo, ela vai descer. Depois que ela desceu, tem um parafusinho Phillips aqui, ó, na lateral aqui. Eu já retirei já o parafusinho Phillips. Aí depois é só puxar e a manopla já sai, ó. Aqui que é o parafuso, onde vai o parafuso. No caso aqui, eu vou trocar o couro dela aqui, ó. O couro com o tempo aqui, o suor da mão aqui, o suor tem muito ácido, muito sal. Ele acabou corroendo o couro. Eu vou tirar esse couro que tá gasto aqui e fazer um revestimento de couro novamente aqui. Seguir aqui o padrão original, manter essa parte aqui cromada. Manter o cromado aqui de baixo aqui. Tem alguns casos aqui quando a manopla tá mais deteriorada, essa parte cromada ela descasca ou tá mais feia, a gente reveste por inteiro, cobrindo essa parte cromada aqui. Mas esse aqui não é o caso. Vai ficar show de bola. Vai ficar novo de novo. Esse aqui também a gente vai revestir o volante. O volante com o tempo aqui, ele acabou desgastando aqui nessa parte superior aqui. É aquilo que eu já falei, é o suor. E nesse caso do volante aqui, tem um agravante que é do sol aqui. O sol pega aqui pelo para-brisa aqui, né? E dá muito calor aqui. O volante recebe muito calor aqui, muita caloria do sol. Aí dá reação química aqui do suor que tem na mão aqui. E o suor é uma química muito forte. E acaba desgastando aqui o couro com o tempo. Nós também vamos fazer aqui o revestimento em couro do volante. Vamos seguir aqui o padrão original de fábrica. Couro preto com as costuras em preto e quatro emendas aqui, ó. Tem quatro emendas. Vamos seguir o padrão original com essas quatro emendas aqui. Esse volante aqui para tirar aqui não é tão complicado, não. Ele é bem simples. Tem dois parafusinhos torque ali, ó. Um parafuso torque de cada lado. Tirou. Parafusinho torque aqui nas laterais aqui. Esse aqui. Depois que tirou os parafusinhos torque aqui, a parte aqui da buzina aqui, a parte do airbag central aqui, ela vai sair. Solta os plugzinhos aqui. Soltou os plugzinhos do airbag. Aí é só tirar a porca que segura o volante. Tirou os outros plugs do comando aqui do som. E só retirar o volante. É isso aí, pessoal. Mão Alto Couro, seu carro em boas mãos. Até mais.